Algumas das melhores bandas sonoras de sempre saltam do grande ecrã para o palco do Teatro Tivoli BBVA, em Lisboa, no Canal Hollywood in Concert, uma viagem musical pelo melhor da sétima arte para celebrar os 20 anos do Canal Hollywood em Portugal. O que é que achas desta iniciativa? Ai, eu acho o máximo, porque mete música. E cinema. Música e cinema, as duas coisas ao mesmo tempo. Acho fantástico, porque ouvir as bandas musicais faz reviver os filmes, não é? Também. Há aqui muitos filmes que têm 20, 30 anos e que eu lembro-me de ouvir com 8 anos de idade e ver os filmes ali em casa super, super entusiasmado, e acho que as pessoas vão conseguir reviver essas memórias. E ajuda a lembrar-nos daquela cena, daquele filme, daqueles atores. É muito interessante, a música realmente é um mundo. Tan tararan tararan, tan tan tararan tararan. Tan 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 tararan tan tararan. Tan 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 tararan tan tararan. Muito bom! O que é que levou a participar neste passatempo? Eu sou um grande fã de cinema, portanto, estava a ver o canal Hollywood e deu o anúncio e fiquei todo contente. Para além de ser adepto de todos os filmes que vão decorrer neste evento, eu sou muito fã de música e poder juntar os dois, para mim é perfeito. Tu participaste no Passatempo e foi assim que chegaste aqui a este concerto. O que é que te motivou a participar? Sou fã de cinema, sou fã de bandas sonoras e não podia perder este evento. Então, és fã do canal Hollywood? Claro, vejo imensas vezes. Façam 50, façam 100, muitos parabéns e que eu esteja cá para vos ver e ouvir neste caso. Beijos. Com os filmes na memória e a música nos ouvidos, vamos esperar por mais 20 anos do melhor cinema em Portugal.